mata, derrubou o pé de pau aqui, o acalento que tinha aqui, cachoeira, como tal, muita água mesmo. Fora de ontem, encheu bastante o rio daqui. E vai encher mais porque tá chovendo mais, né? Muita água mesmo. Aí enche mais. A reta tem aquele noite. Aí, desculpa aí. Sobrou o cabelo do frango.